Sonhando com a primeira habilitação? Nesse carnaval não fique sem o motorista da rodada. Vá agora mesmo no CFC Enzio Cosque e faça a sua primeira habilitação com pagamento facilitado. A melhor equipe de instrutores da região, garantindo que você seja o destaque. CFC Enzio Cosque, há 19 carnavais formando condutores. Entrando com um bloco aí, é muito grande. Serve pra ensaiar a harmonia aí com a bateria? Sim, sim. E pelo que tu notou da gurizada aí, já tá todo mundo confiante pra fazer um belo carnaval? Não, com certeza, todo mundo afiado já. Só já é do ramo, né? Todo mundo prontinho.